Beleza? Sejam bem-vindos de volta aqui no meu canal e, como de costume, mais uma maravilha aqui para vocês, uma aquisição minha. Já apareceu até em alguns vídeos meus aí de spoiler dos últimos que teve e chegou a hora dela, né, de fazer um reviewzão dela para ver se vale a pena ou se não vale uma guitarra desse modelo aqui. Essa que eu estou na mão, como vocês puderam ver até nos outros vídeos mesmo, é uma Ibanez. O modelo dela é o modelo RG220 da Coreia de 1998, mais especificamente de janeiro de 98. Então é uma guitarra que já é bem velha, a construção dela é uma construção muito boa e eu vou contar algumas coisas aqui para vocês, caso vocês sintam interessados em comprar uma guitarra com esse tipo de configuração, tá? Mas antes, se você ainda não é inscrito aqui no canal e gosta desses tipos de conteúdo, de review, de luthieria e de tudo mais, é só você se inscrever aí, ativar as notificações e, se tiver alguma dúvida, é só deixar no campo dos comentários que, enquanto der, eu vou estar respondendo todo mundo, beleza? Então vamos lá. Essa guitarra aqui, eu adquiri ela recentemente, foi num rolo aí da OLX. Na realidade, eu não pensei que fosse me dar tanto problema assim, mas era um rapaz que tinha passado lá uma guitarra Yamaha, tava passando, né, uma guitarra Yamaha, e tava passando essa Ibanez aqui. Disse que essa Ibanez era da mulher dele e que ficou guardada desde então aí. E ele foi lá e resolveu vender todas as duas, né? Aí eu vi essa daqui, eu já sabia das Ibanez, que eu já fiz muitos reviews aqui no canal de várias Ibanez. Inclusive eu vou estar deixando no card, passando aqui em cima, caso vocês sintam interessados em estar vendo, tá? Mas assim, é uma guitarra que já tem história pra mim, não é? Como vocês já viram, altos reviews eu já fiz aqui no canal. Muitos também covers que eu fiz aqui foi utilizando uma Ibanez. No caso era o modelo RG270, essa daqui é a RG220, que é a irmã dela, tá? Ah, só de antes, uma curiosidade para estar falando para vocês é que esse modelo aqui em especial, ele é um pouco raro, porque foram lançados dois modelos com essa mesma nomenclatura, RG220, que é a RG220 normal, que é essa daqui, como vocês puderam ver no começo das imagens, e a RG220B, que deu o segmento aí até mais ou menos meados de 2005. No caso, essa daqui só foi fabricado 2 anos pela Ibanez. A grande diferença dessa para a outra é que essa tem todas as ferragens dela cromada, enquanto que a outra tinha as tarraxas e todo o seu conjunto preto, né? Então, assim, é um grande indicativo que essa guitarra aqui é uma das primeiras, né? E é assim, é uma guitarra muito boa, muito versátil, e que eu tava procurando já uma guitarra com essa configuração HH. Eu não gosto muito de guitarras com single no meio, né? Preferência mais minha. Mas indo mais para a parte de madeiras e tudo mais, primeira coisa, não tem muito o que se dizer sobre isso, porque é sempre o mesmo padrão, né, dessas guitarras tecnicamente de baixo custo da Ibanez, que é o corpo de basswood, atrás aqui é maple e a escala é rosewood, braço em maple, escala rosewood, com aquela famosa boquinha aqui assim, né, que é um grande indicativo de braço colado. Aqui é uma carinha com a boquinha assim para baixo, uma carinha triste, olha só, que eu vou deixar passando mais no começo das imagens aí para vocês, tá? É uma guitarra microafinação, só que essa ponte aqui é uma ponte muito legal, eu gosto bastante dela, porque como eu já tinha dito lá na RG270, é uma ponte que você passa ela aqui por dentro, ela tem tipo um caninho onde que você passa as cordas por dentro e evita de ficar tendo o que geralmente é da ponte Floyd Rose, aquele desgaste, né, de pressão, que é você ficar apertando por aqui para estar segurando a corda, né, nessa parte aqui da ponte, né, o que é muito chato para mim, e isso não dá estabilidade, às vezes a corda solta. Então isso daqui é uma coisa boa, porque você não precisa ficar cortando a corda ou não colocando ela do contrário, né, passando, deixando a bolinha cair em cima e cortando aqui embaixo, o que eu acho uma chatice, tá? Mas os captadores, o padrão é Power Sound da Ibanez. Esses daqui são os primeiros Power Sounds que foram lançados.
Hoje em dia, você consegue achar muito desses captadores aqui naquelas guitarras Ibanez GIO ou GIO. Eu não gosto muito daquelas guitarras, mas os captadores delas são bons. Chave de 3 posições, mas no modelo daquela de 5, né? Imita um pouco do modelo da Telecaster. Essa chave de posição aqui, só um detalhe, é da Alpha, tá? Então é uma das melhores fabricantes aí que tem de hardware, né? E é dessa parte elétrica. E esses potenciômetros aqui é da Cortec. E é isso aí. Guitarra muito boa, muito precisa, a afinação dela é muito boa e eu vou estar fazendo alguns testes aí para vocês. Ah, só lembrando que esse teste do começo, que é da intro do vídeo, e também todos os outros testes que eu fizer, eu vou estar fazendo com a Adaldo Reaper. Então, né, para quem quiser baixar aí é gratuito, né, pelo próprio site deles lá. Tem aquela coisa de 60 dias, mas vocês podem estar usando normalmente após isso. E eu vou estar usando também o VST do Guitar Rig 5 para estar fazendo todos esses testes aqui. O que você consegue comprar muito barato, ou então você consegue aí craqueado muito fácil pela internet afora. Então é uma coisa que, né, não tem muito assim o que dizer assim de difícil para vocês, porque eu quero que o teste seja o mais fiel possível. Se vocês adquirirem uma dessas, você conseguir o mesmo som, tá? Ah, e outra coisa, eu não estou usando mais interface para estar gravando esses testes, então eu estou ligando com a guitarra direto na linha do computador, e isso daí ajuda muito na questão do timbre, para vocês verem o que é de verdade mesmo, sem mascarar nem nada. E é isso aí, não é? E sem renderização, nem masterização, nem nada desse tipo, que já é o comum mesmo, que eu sempre faço nos vídeos, tá? Então vamos lá, começando com o timbre aqui, o timbre mais limpo. Vou passar a guitarra para essa coxa aqui para ficar melhor para vocês verem. Esse é o timbre dos dois juntos. Esse é o timbre do captador do braço limpo. Esse daqui é o timbre da ponte. Um ganho bem acentuado, tá? Antes de que eu esqueça, né? Os ganhos aqui do captador é de 10,8 no braço e de 12,8 na ponte. Então tem uma saída muito forte, no caso isso em ohms, né? 12,8 ohms. Tem uma saída muito forte, então serve para você fazer qualquer tipo de som, até mesmo aqueles solos mais pesados, como foi o da introdução aí. E é isso aí, uma guitarra bem versátil e bem bacana para vocês. Então, como vocês puderam ver, é um timbre bem limpinho, bem da hora para você fazer qualquer tipo de som. Serve bastante para você fazer um rock mais pesado também. Vou estar colocando uma configuraçãozinha boa aqui para isso. We'll be right back.
isso aí, galera. Uma guitarra excelente, muito boa. Você consegue achar ela ali por volta dos R$800 até mais ou menos uns R$1.400, R$1.500. É uma guitarra que vale a pena demais, ainda mais porque ela tem o corpo bem velho, né? E as coisas dela é bem velhas, então você não tem aquele problema de empenamento ou às vezes de alguma torção no braço, porque é muito bem feito mesmo pela Ibanez, tá? Essa daqui é para quem que conhece mesmo, sabe que foi uma das melhores guitarras RG que se tem notícia aí da Ibanez até então, dessa época no caso, né? Porque tem várias outras RGs que são excelentes, eu tive várias, então eu posso falar para vocês se são boas também, mas só que essas aqui em especial para mim são as melhores que eu já toquei na minha vida, tá? É com um preço muito acessível aí que cabe no bolso de qualquer pessoa que é entusiasta aí da guitarra e gosta de um bom equipamento, beleza? Então é isso aí. Se vocês tiverem alguma dúvida, é só deixar no campo dos comentários. Muito obrigado por você ter assistido até aqui. E se gostou, deixa o like, se inscreve e compartilha esse vídeo aí para os seus amigos, beleza? Um forte abraço e até a próxima.